Boa tarde a todos e a todas de novo. Eu sou a Joara Marquezine, da Associação Artigo 19. Eu estou responsável por resumir o que foi debatido no grupo de combate à corrupção, transparência e controle social. Basicamente, a gente teve 10 pontos de debate e que poderiam ser de atuação. O primeiro deles é relativo à transparência e à lei de acesso à informação. Então, foi debatido que, a partir da escala Brasil Transparente, da CGU, verificou o grande abismo tecnológico desses municípios, né, os municípios que têm dificuldade de cumprir a lei de acesso à informação, principalmente por falta de recursos financeiros. Então, uma das questões que se discutiu foi a criação de plataformas de software livre para disponibilizar esses municípios para que eles pudessem cumprir, principalmente, a parte de transparência orçamentária. Também o que foi discutido é que a gente sabe que as dificuldades maiores estão nesses municípios, mas isso não pode ficar restrito a eles. A gente sabe que ainda tem bastante dificuldade de implementação da LAI em outras esferas. Nesse sentido, a gente entende que as ferramentas adequadas deveriam ser em software livre, mas também garantir o acesso à informação, não apenas ferramentas bonitas, se as pessoas não realmente não entenderem o que está lá escrito. Também a gente comentou que a transparência não é só o orçamento, né? Então, não reduzir as responsabilidades de acesso à informação às questões orçamentárias, porque, principalmente, os temas de programas e projetos, participação popular, são os temas que menos têm informação. Em relação a isso, foi debatido também a questão do cumprimento da LAI, quando isso está sendo cumprido pelos estados ou não, e qual seria o papel do Ministério Público nesse sentido, de cobrar pela aplicação da lei de acesso à informação e estabelecer as sanções previstas. E aí a discussão foi se esses casos, em algum momento, não poderia gerar um ônus para a população, né? Porque você criaria a falta de um repasse entre os estados e os municípios. Mas surgiu um caso do MPF em Pernambuco, que foi comentado que o bloqueio de repasses começou a surtir efeito, que os prefeitos se mobilizaram nesse sentido. Também a gente destacou a necessidade de uma taxonomia internacional de transparência, que isso já existe, então, para tentar trabalhar de uma forma que esses dados sejam compreensíveis, com uma linguagem adequada. Também propôs uma parceria entre o CNMP e o Tesouro Nacional, com foco mais na prevenção da corrupção, que a gente sabe que, infelizmente, a gente fica atrás disso, a gente só sabe quando os casos acontecem se alguém fez alguma coisa muito errada e deixou de assinar, é assim que a gente descobre. Então, não necessariamente a gente está tendo um trabalho de enxugar-gelo. Também a gente colocou os casos dos tribunais de contas. Então, isso foi debatido, principalmente em relação aos pareceres dos tribunais. E foi esclarecido por um membro do Tribunal de Contas que não é competência do tribunal julgar essas contas e que, recentemente, eles retiraram a parte de licitação desses processos de contas para tentar trazer mais transparência nesse sentido. Outra questão ainda nesse primeiro eixo que foi debatido foi o tema eleitoral. Então, a gente tem grandes dois desafios. O primeiro deles é o financiamento de campanhas, o quanto isso vai ser divulgado a partir das novas alterações da reforma e que isso seja divulgado antes das eleições, né? Então, não adianta muito ser divulgado depois que a gente já votou e a pessoa já ganhou. E também em relação à transparência do fundo partidário, que foi triplicado nesse ano. Quanto ao trabalho do CNMP, apontou-se que a sociedade vê hoje nesse órgão como um órgão de esperança, né, do combate à corrupção, mas também considerou-se as críticas dentro do próprio órgão quanto à transparência. Nesse sentido, o conselheiro Fábio destacou o novo manual de transparência do CNMP, que teria o cumprimento de 250 itens. Então, acho que a gente tem aí um novo manual para aplicar e para fiscalizar se está sendo cumprido ou não. Por fim, a gente considerou também as reformas dos portais de transparência, a necessidade de que isso não fique restrito à formalidade, não, eu tenho um portal ou não, se isso não for atualizado, se isso não for acessível, se lá não tiver as informações, não representa muito avanço. O segundo ponto foi o controle interno e profissionalização, perdão, da máquina pública. E aí foi quando o membro do Tribunal de Contas comentou sobre os critérios que eles utilizam, que são critérios internacionais, e comentou também que, a partir de 2006,
foram separados os atos de gestão dos atos de governo. Licitações e contratos são analisados separados para não ir para o legislativo, que é quem julga isso. Também foi defendida a criação de corregedorias municipais e que isso fosse feito através de concurso público e não de cargos comissionados. Então, um grande debate é quem está fiscalizando isso internamente. Possivelmente, são pessoas que podem estar atreladas àqueles que exercem a corrupção. Também, a gente comentou sobre a necessidade de acesso aos sistemas, principalmente ao SICOMV. E aí, uma das críticas foi que os convênios que estão lá, não é possível saber qual o local, a cidade exata. Então, o prefeito pode simplesmente tirar uma foto de uma escola que já está pronta e falar que foi a escola que ele construiu. E isso é uma das questões chaves. Também a gente comentou sobre os processos judiciais eletrônicos, que os processos agora são eletrônicos, mas que você precisa de uma chave de acesso e você precisa ser TOAB para ter acesso a esses processos. Então, se destacou o contrassenso na prática, né? Se eles são eletrônicos, é para que sejam acessíveis a todos e não a quem tem um código ou para a quem tem um acesso limitado. Sobre as campanhas educativas, destacou também a questão da corrupção como uma questão cultural e de quanto isso envolve também dilemas éticos, né? O quanto a gente precisa reforçar as questões éticas dentro da nossa sociedade. E também que a gente tem três pontos dentro das campanhas. O primeiro seria despertar a sociedade para os temas de corrupção, então que as pessoas saibam e tenham interesse e vão atrás disso. Em um segundo momento, capacitar. Então, a partir do momento que eu já tenho um interesse, como é que eu faço para contribuir para isso? E, em um terceiro momento, exaltar as boas práticas. Senão, a gente fica naquele discurso que tudo está ruim e que nunca vai mudar. Isso pode gerar um efeito contrário daquilo que a gente quer. A gente quer falar que precisamos combater a corrupção e que isso é possível, não que o mundo está cheio de corrupção e que esse sistema democrático não funciona. E também ressaltou a necessidade de usar as redes sociais e mecanismos de apoio audiovisual para essas campanhas, e que a gente tentar ser o mais adequado à linguagem possível das pessoas que estão recebendo essa informação. Também houve uma necessidade de que as conscientizações fossem nos órgãos internamente, e isso também se atrelasse à OAB, que a gente não tem a prestação de contas da OAB ao TCU. Outro ponto que foi debatido é um canal direto com o Ministério Público para envio de forma simples das denúncias, porque a gente pode ter um incentivo a essas denúncias, mas a gente vai gerar uma expectativa e uma esperança que a gente tem que estar adaptado a atender de alguma forma ou deixar claro quando isso vai fazer e como vai ser possível. O quarto ponto foi em relação à capacitação da sociedade civil para o controle social. E eu já quero aqui alterar o título, porque não foi debatido apenas a capacitação necessária para a sociedade civil, mas também para os próprios membros do Ministério Público. Citou-se algumas experiências bem-sucedidas, como os projetos desenvolvidos pela Marribo, pela Força Tarefa Popular, as Caravanas de Cidadania, as Auditorias Cívicas da Saúde do IFC. Também comentou-se a dificuldade de deslocamento dos promotores, as burocracias excessivas para participar dos movimentos de campanha. Também comentou a necessidade de ter uma estratégia conjunta. Então, unir esforços e evitar que as pessoas façam as mesmas coisas, né? A gente precisa se articular com um movimento total. Também comentou-se que a CGU tem bastante material de campanha e cartilhas informativas e que a gente precisa, de alguma forma, condensar o aprendizado de outros membros nessas campanhas, nessa capacitação, desculpa. Sobre o ponto 5, medidas legislativas, foi comentada uma plataforma virtual, para acolher as propostas de medidas legislativas no combate à corrupção. Também destacou que o CNMP pode funcionar como um replicador das reformas e um dos pontos comentados é que existem bons projetos na gaveta. Então, ao invés de a gente reinventar a roda, vamos ver o que já está feito, o que já está lá e como acompanhar essas propostas que a gente sugere.
No ponto 6, os projetos educacionais contra a corrupção, foi debatido que a Lei de Diretrizes e Bases da Educação dispõe de um conteúdo que seja voltado para sociologia e filosofia para o exercício da cidadania. Então, de alguma forma, a gente tem que fazer cumprir esse objetivo. E também para tentar trabalhar a temática de corrupção junto às escolas. Então, a diferença entre o ponto 6, que é os projetos educacionais, e as campanhas, é que os projetos teriam um foco a longo prazo dentro das escolas. Enfatizou-se também a necessidade de um diálogo com as secretarias de educação e com o próprio MEC, uma vez que o diálogo tem funcionado melhor quando é direto na ponta. Então, quando a gente vai através de uma diretoria regional de ensino, essas pessoas têm mais abertura do que as próprias secretarias educacionais. Uma das sugestões foi, inclusive, a criação de um prêmio para os professores que tenham um projeto de combate à corrupção, já considerando outras premiações desenvolvidas pela CGU. Também sugeriu que o CNMP poderia participar do projeto de educação fiscal, que já existe, para que replicasse essa iniciativa em outros casos. Também, por fim, nesse ponto, a sugestão da inclusão do debate do combate à corrupção com um programa de educação e direitos humanos. Então, atrelar o máximo possível o quanto a corrupção pode afetar os outros direitos humanos. Sobre o ponto 7, pesquisas e indicadores sobre o fenômeno da corrupção. Foi um consenso de que existe pouca informação nesse sentido. E foi comentado que falta incentivo à produção dentro das escolas ou por pesquisas mesmo sobre temas de transparência e corrupção. O ponto 8 foi um ponto bastante discutido, que é a democratização da estrutura do Ministério Público. Então, foi comentado e questionado o grande aumento do número de cargos em comissão dentro do Ministério Público. Foi comentado também a necessidade de participação dos movimentos sociais no planejamento estratégico e no planejamento orçamentário, então, naquilo que realmente afeta o trabalho do Ministério Público. Também comentou-se da necessidade de participação popular efetiva nas atividades de gestão do MP e do próprio Judiciário. Uma das questões que se comentou foi os critérios de ingresso na carreira, porque, em alguns casos, os promotores estariam muito distantes daquilo que se almeja, né, que estariam interessados mais nos benefícios e teriam pouco contato com a população. Então, verificar os critérios de ingresso na carreira, principalmente o tempo de estágio probatório, que ele não seja apenas pro forma. Também sugeriu uma câmara de diálogo permanente interinstitucional com os outros órgãos do sistema de justiça para não replicar trabalho. E aí as citações foram com as defensorias e o Ministério Público da União. Outro ponto, nesse fim, foi a oitiva da população, no sentido que não pode ser protocolar. Então, existem formas já estabelecidas, mas elas têm que ser aplicadas nesse prazo. O ponto 9 foi o ponto de segurança dos ativistas e dos membros do MP com atuação na área de combate à corrupção e transparência. A gente verificou que esse ponto já estava, né, no caderno de conclusões do ano anterior e convencionou-se repeti-lo, dada a sua importância, mas também reiteramos a necessidade do reforço do Programa Nacional de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos e a regulamentação do recebimento de denúncias anônimas no MP e no CNMP nos moldes da CGU. O último ponto, ponto 10, criação de rede nacional de combate à corrupção que envolva o MP e os movimentos sociais. Então, a sugestão foi da realização de encontros estaduais e regionais com os movimentos sociais e que, de alguma forma, desse continuidade ao que já foi debatido aqui, para que isso não fosse um momento único, esporádico, e que o ano que vem a gente estaria falando das mesmas coisas. Nesse sentido, eu gostaria de ler, se eu ainda tiver tempo, o manifesto que a gente fez, que as organizações que estiveram presentes assinaram, sobre a sociedade civil repudia o retrocesso no Conselho Nacional de Justiça. Começo. Os movimentos sociais reunidos nessa data no Conselho Nacional do Ministério Público, no terceiro encontro nacional do Ministério Público e Movimentos Sociais, foram surpreendidos com a notícia de que o Conselho Nacional de Justiça suspendeu a limitação do Justiça Aberta,
que compilava dados e relatórios de produtividade dos órgãos judiciários brasileiros. Em um momento de grave crise de confiança nas instituições públicas, a informação abala os avanços obtidos no CNJ. É inegável que, nos últimos anos, o Justiça Aberta foi um dos grandes alentos da sociedade na busca pelo acompanhamento da atuação dos órgãos judiciais e pelo controle social. Para a sociedade civil, a atuação do CNJ não deve encontrar barreiras e obstáculos corporativistas ou forças que sempre buscaram um retrocesso. Importante lembrar que a legitimidade e a sintonia das ações e interesses que unem os órgãos e entidades, os órgãos e as entidades civis e o Conselho Nacional de Justiça pode ser aprimorada e estimulada com a realização de ações que incentivem a participação da sociedade civil na formulação de expectativas, avaliações e críticas sobre a ação de justiça, a exemplo do que tem sido feito com êxito pelo CNMP. Essa interação contínua favorece a atuação dos conselhos e os consolida como agente de transformação positiva da realidade social. Posicionamos, portanto, coletivamente, a fim de que as conquistas obtidas com o acompanhamento da produtividade judiciária não se percam e que a suspensão da atualização dos dados da Justiça Aberta seja tempestivamente revista. E as organizações assinam o manifesto. Obrigada.